Boa tarde a todos. Espero que o coffee break tenha sido temperador e que continuemos todos com a nossa noção de identidade pessoal intacta. É um prazer estar aqui e dar início a esta última parte da nossa reflexão sobre o problema da identidade pessoal neste espaço, porque certamente depois continuarão a surgir questões e dúvidas e interrogações às quais nós, como filósofos e como pessoas interessadas sobre este tópico, tentaremos claramente encontrar resposta. De seguida, iremos ter uma comunicação do professor Pedro Galvão. O professor Pedro Galvão é professor auxiliar da Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa, é especialista em ética normativa e aplicada e da sua obra destacam-se, entre muitos outros títulos, os livros Os Animais Têm Direitos, Perspectivas e Argumentos, de 2010, e Filosofia, uma Introdução por Disciplinas, de 2012. Vai-nos apresentar uma comunicação intitulada A Perspectiva da Mente Incorporada. Boa tarde. Vou então apresentar uma certa resposta ao problema da identidade pessoal, uma resposta que parece bastante promissora, talvez esteja a correr. Antes, porém, sem perder nisso muito tempo, vou clarificar o próprio problema da identidade pessoal, que aqui é entendido de uma forma muito tradicional. O problema é, mais precisamente, o problema da identidade pessoal ao longo do tempo, um problema metafísico. Pode ser formulado muito sucintamente assim: quais são as condições de persistência das pessoas humanas? Menos precisamente, queremos saber como persistem, ou seja, como existem ao longo do tempo e quando persistem aqueles seres conscientes de si, racionais, que mantêm uma relação estreita com um organismo da espécie Homo sapiens. Seres conscientes de si racionais são, por definição, pessoas. E o problema não é sobre todas as pessoas concebíveis. O problema é, mais especificamente, sobre aquelas pessoas que são humanas, ou seja, que mantêm uma ligação estreita com organismos da espécie Homo sapiens. Talvez essa ligação seja tão estreita que seja a de identidade. Ou talvez não. Vamos agora supor que X é uma pessoa humana situada num certo momento M. E, noutro momento, M', temos Y, que é um... E, nesse momento, temos um indivíduo. Esse indivíduo, note-se, não tem de ser uma pessoa. Ou seja, nós não podemos colocar o problema da identidade pessoal simplesmente como o problema acerca da identidade entre pessoas situadas em momentos distintos. Talvez uma pessoa humana que existe num momento, seja idêntica à aula que existe noutro momento, que não é, no entanto, uma pessoa. Presumir o contrário já é estar a supor, precipitadamente, que nós, pessoas humanas, somos pessoas essencialmente. Somos pessoas, portanto, em todos os momentos da nossa existência. Talvez isso não seja o caso, e se a perspectiva da mente incorporada for correta, isso não é verdade. Somos pessoas, agora, mas essa não é uma das nossas propriedades essenciais. O que nós podemos saber, então, é se entre X e Y são numericamente idênticos. Portanto, a questão é sobre identidade numérica, não sobre identidade qualitativa. Uma resposta ao problema da identidade pessoal, assim entendido, será uma forma de preencher os pontos de interrogação ali naquela expressão. Necessariamente, X é numericamente idêntico a Y, se e apenas se, e depois o quê? É isso que nós queremos saber, e aquela resposta que surgirá ao limitar os pontos de interrogação irá indicar-nos as condições de persistência das pessoas humanas. Não todas as pessoas concebíveis, aliás, talvez todas as pessoas concebíveis não tenham as mesmas condições de persistência. Ou seja, uma resposta ao problema dir-nos-á a respeito de todos os casos logicamente possíveis
e não apenas a respeito dos casos reais, como no território da, da metafísica, das experiências mentais que envolvem casos meramente possíveis, são admissíveis. O que é necessário e suficiente para X, uma pessoa humana, no momento, ser numericamente idêntica a Y, um indivíduo situado no documento? Uma resposta promissora para este problema é a perspectiva da mente incorporada, por vezes também designada como perspectiva do cérebro funcional, que é aquela que foi desenvolvida sobretudo por Jeff McMahon no primeiro capítulo, é só um capítulo mas é muito longo, do livro The Ethics of Healing. Aqui a questão da identidade pessoal surge como uma discussão metafísica que é necessário empreender para depois passar a uma série de questões éticas sobre o ato de matar. A perspectiva da mente incorporada é uma alternativa às concepções não cartesianas, não dualistas, da identidade pessoal, que são mais salientes na literatura filosófica, o neo-Lockeanismo e o animalismo. Eu vou tentar aqui sugerir, dentro do tempo disponível, que a perspectiva da mente incorporada tem vantagens significativas em relação a estas duas alternativas, porventura, mais influentes. Para perceber esta perspectiva, vale a pena começarmos por distinguir três formas de continuidade cerebral. Temos, em primeiro lugar, a continuidade física. A continuidade física de um cérebro exige o quê? Exige, simplesmente, a manutenção da matéria que o constitui ou a substituição ou a perda, em alguns casos, como os de demência, a perda gradual da, dessa matéria. Tenho um cérebro e depois obtenho toda a informação desse cérebro e, a partir dessa informação, crio um cérebro. Esse cérebro é outro cérebro, na medida em que não há continuidade física. Réplica exata de um cérebro não terá continuidade física em relação ao cérebro original. Depois temos a continuidade funcional do cérebro, que é uma questão de retenção das capacidades psicológicas básicas do cérebro. A capacidade psicológica mais básica será a de gerar estados conscientes, por muito elementares que sejam. Por fim, temos a continuidade organizacional do cérebro, que envolve o quê? Que envolve a preservação daquelas configurações de tecido cerebral subjacentes às conexões e continuidades entre os conteúdos de uma mente mental. Os conteúdos são as memórias, as crenças, os desejos, as intenções. Tudo isso, se não formos cartesianos, estará de algum modo realizado no cérebro. E haverá continuidade do cérebro enquanto as configurações que se preservam estes conteúdos estiverem preservadas. Bom, de acordo com a perspectiva da mente incorporada, a última forma de continuidade do cérebro não é essencial para a nossa vida ao longo do tempo. Aqui é que há a demarcação mais forte em relação aos Lockeanos. Os Lockeanos entendem a identidade pessoal ao longo do tempo como, como algo psicológico, como uma questão de continuidade psicológica, mas a continuidade psicológica dos neo-Lockeanos é uma continuidade de conteúdos da mente. Nesta perspectiva, a preservação dos conteúdos da mente não é essencial para a nossa persistência. O que é essencial é a continuidade funcional do cérebro e a continuidade física. A perspectiva da mente incorporada pode ser resumida nesta afirmação, que já explicitarei. A identidade pessoal, diz McMahon, consiste na existência e funcionamento contínuos, de uma forma não ramificada, de uma porção do cérebro que seja suficiente para gerar consciência ou atividade mental. Então, tem a ver com a continuidade física do cérebro, tem a ver uma parte do cérebro que
continua a existir, ou que vá mudando por substituição gradual de matéria, e essa parte tem de estar a funcionar, no mínimo para gerar consciência. Então, como é que esta perspectiva preenche aqueles pontos de interrogação atrás indicados? Da seguinte forma, necessariamente, isto é, em qualquer situação logicamente possível, o X, uma pessoa, num certo momento, e o Y, um indivíduo, outro momento, anterior ou posterior, serão o mesmo, serão numericamente idênticos, se e só se três condições estiverem reunidas. Se houver continuidade física entre o cérebro de X e o cérebro de Y, se além disso houver continuidade funcional mínima entre o cérebro de X e o cérebro de Y, é preciso que o cérebro ao longo do tempo mantenha no mínimo a capacidade de gerar consciência, além do mais não pode haver ramificação destas formas de continuidade. O que é que isto significa? É uma maneira intuitiva de explicar a posição que podemos ter perante aqueles casos de fissão pessoal que certamente hoje já terão sido aqui discutidos. Vamos imaginar o caso mais simples desse género. Faz-se um transplante do cérebro, mas transplanta-se um hemisfério para um organismo, outro hemisfério para outro organismo. Portanto, no início tínhamos uma pessoa, agora temos duas pessoas no organismo. Aqui houve continuidade física do cérebro, sim, continuidade funcional, sim, mas não de uma forma, mas de uma forma ramificada. E assim não há identidade pessoal. A identidade pessoal, de acordo com esta perspectiva, não é preservada quando há fissão, nem quando há, nem noutros casos.